fim für Folter. Número. Auch das Volk sind dafür. Número. 28. Wenn nicht zwei mehr sehen, Número. Die sich in der Straße küssen, wenn sie schlagen, schlagen. Número. Schula. Número. Número 28. Número. Bota no mesmo lugar. Bota o retrato do velho sorriso. Bota no mesmo lugar. O sorriso do velho. Bota a gente trabalhar. 20. Número 20. Trabalhadores do Brasil. 20. Número 20. Pelo telefone. Salva carnavalesco. Trabalho do baiano e dos outros. Para Cavaré e com a vida dele. 20. Número. Todos sabem que eu, Leonel Brizola, só posso ocupar espaço na Globo quando amparado pela justiça. Número 28. A vocês, jovens do meu país, 28. Eu quero transmitir a vocês essa mensagem. Tomem o destino de vocês nas mãos próprias de vocês. O cinema estrangeiro, que já chega aqui pago, sobretudo os filmes brasileiros, ou, aliás, sobretudo os filmes americanos, esse cinema estrangeiro quer o baixo preço, porque o que ele busca, na verdade, é a penetração cultural, é o domínio ideológico. Número 28. Número 28. Uma vez, eu não vou esquecer nunca. Cláudia passou amanhã abraçado comigo, chorando, chorando. Chorando convulsivamente. 28. Eu custei entender. Número. Ninguém entendia. 28. Que Glauber chorava. Número. A dor. 28. Que nós devíamos chorar. Número. A dor de todos os brasileiros. Número. O Glauber chorava as crianças com fome. Número. O Glauber chorava esse país que não deu certo. O Glauber chorava a brutalidade. O Glauber chorava a estupidez, a mediocridade, a tortura. Ele não suportava. Chorava, chorava, chorava. Número. Eu creio que a brutalidade está aí, instalada, né? Quer dizer, a globalização, ela se caracteriza pela produção estrutural da violência, porque a própria produção e a produção das coisas, a produção da informação, tudo que tem real bando, tudo é feito a partir da chamada competitividade. A competitividade é uma violência sem nome. Intitaita, Hawari, Imainata, Chihni, Nikuna, Yawarmita, Yoxishon.